pasador. ¿Dónde quieres? Aquí. Nunca consigas engañar o acá ni
baje numa quinta, vai uma ponaio, a paz do Senhor! Muito boa noite! Ficou tão fácil de gerir, né? Como estamos? Está tudo bem do Senhor? Amém, amém. Gostaram da surpresa? Gostaram mesmo? Aê! Não, se calhar não gostaram. Gostaram. Para quem não me conhece, eu sou o chefe dela. Obrigado, muito obrigado. Olha, vocês não vão acreditar. Vocês não vão acreditar. Mas eu estou aqui graças a alguém muito especial que tem um enorme carinho por vocês. Ah, essa noiva tá linda. Ai, Jesus. Ai, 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 ai. Olha só a beleza dela. É, essa. Bem, alguém que não se encontra em Angola nem em África. Alguém que contra homem. Está em online? Vem cá, vem cá. Alguém que não está em Angola nem em África. Alguém que tem um enorme carinho por vocês. Ama-vos de infinito. Eu não imagino como é que ele deve estar a lagrimar agora. Ai, meu Deus do céu. Rolex, boa noite. Olha só como é que aqui está, Rolex. Passa um barulho para Rolex. É verdade. Um jovem muito batalhador. Todas as vezes que eu falo com ele, ele diz assim: irmão, estou no trem, estou a correr para trabalhar. Olha, que Deus te abençoe, meu irmão. Obrigado por me escolher para vir conhecer este casal lindo e magnífico. Jovens também. E eu sou um simples jovem que eu hoje tenho o privilégio de poder testemunhar esse grande dia. Eu digo que não sou ninguém sem a unção de Deus. E se o Deus me colocou aqui é porque vocês dobraram o vosso joelho. Porque a Bíblia diz, se alguém me servir, o meu Pai o honrará. Então que honre também o fruto do vosso ventre. E que vocês sejam prosperidade também. Que nenhum mal habite no vosso lar. Se surgir um problema, que Deus vos capacite na resolução do problema. E que o Espírito Santo vos cubra hoje, amanhã e para sempre. Não sou profeta, mas eu digo que deste ventre surja trigêmeos. Muito obrigado pelo convite. Boa noite, papai. Vamos fazer foto com todo mundo aqui, sem problema algum. Bem, é assim. Há uma canção que antes de cantar Adrenalina do Amor, eu canto sempre o egoísmo. É assim, para mim eu digo que o egoísmo é a condição da Adrenalina do Amor. Porque é uma grande canção. Num momento como esse, que vocês já são recém-casados, muitos tendem a relaxar depois. Ah, ele já é meu. Ah, é minha. Ah, eu já envia mensagem. Toda aquela. Meu compadre, estás a ver? Você a ver essa fofura que você tem? Ela quer sentir a temperatura no verdadeiro sentido da palavra. Ela não quer ver a tua imagem só assim no telefone. Quero sentir a temperatura. Por isso é que ela diz: quero te aqui. O meu corpo é só teu. Sua boca na minha, 24 horas ao dia. Quero te aqui. Meu corpo é só teu. Sua certa, na incubadora certa. Você é demais. Aquele já fala muito. Egoísmo, por favor. Sinal da alegria, por favor, para os noivos. Não, não há todo mundo assim, vamos. Vamos lá, por favor. Aqui é os anjos a cantarem. Vamos no ar assim. Como é que é? Yeah.
que já rolou aquele beijo? Sobe, meu DJ, sobe. E eu quero ver aquele beijo. Ai, tá bem. Olha, me disseram que o noivo mexe bem a cintura. Eu só quero ouvir assim. Há uma música nova que eu já tô a ver. A pessoa que vai gravar videoclipe comigo aqui. Essas damas, tem uma delas que eu já criei hoje. Uma de vocês vai gravar um videoclipe comigo. Só quero ouvir assim. Balolando que tu é. Quero ouvir. Como é que é? Mais alto. Balola! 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 E ela diz assim: ei, me segura, não me dá. Vamos ouvir a música! Vamos! Solta o Tana Hora Moco, por favor! Valora lo que tú, ay, ay, ay. Usted no la
mesmo que já me casaste. Valeu, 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 valeu,